Funcionários da prefeitura descarregavam estes pneus quando viram a fumaça sair do depósito, que fica dentro do barracão. Ninguém viu como o fogo teria começado, mas as chamas tomaram conta do espaço que pertence à Secretaria de Urbanismo do município. Por pouco, um problema maior não acontece, é que ao lado do barracão fica a unidade de pronto atendimento de Sarandi. Os bombeiros tiveram que ser rápidos para controlar as chamas. Pegou fogo nesse local, graças a Deus, só danos materiais, né? Ninguém se feriu e a Polícia Civil já está no local, vão estar avaliando o que aconteceu e posteriormente a gente vai estar vendo o que estragou, o que foi perdido. O incêndio foi controlado rapidamente pelo Corpo de Bombeiros. A Prefeitura ainda não sabe precisar o valor do prejuízo. Neste galpão eram guardados suportes de iluminação pública e objetos de decoração. A Polícia Civil já está no local, vão estar avaliando o que aconteceu e posteriormente a gente vai estar vendo o que estragou, o que foi perdido.